quinta. A história da luta de um pai por justiça. A nossa reconstituição da morte do menino Henri Borel, um caso que revoltou todo o país. Como é que uma mãe sabe que um adulto está trancado no quarto e o filho sai mancando e nada fez? Lesão número 8, lesão número 13. A mudança de versão lá na frente, onde ela diz que estava vivendo numa relação abusiva, é, na minha opinião, uma tática dela de defesa. Ela nunca teve esse diálogo com ele de forma submissa. Depois de Cine Hollywood... É um agressor de criança. Papai, eu não quero ir mais pra casa da mamãe. O tio me machucou. Linha Direta.